queria que não existisse morte, porque eu queria viver infinitamente. Que não existissem guerras e nem fome. Queria que ninguém fosse pobre. Eu também gostaria que os homens parassem de bater nas crianças, de fazer o que as mulheres não querem fazer, né? Que acaba matando elas. É, parar de ter poluição nas ruas, parar de jogar lixo nas ruas. Porque não é justo você ver uma pessoa ali na rua passando necessidade, passando fome, você vê essa pessoa e não ajuda. Você simplesmente ignora, passa reto e quando essa pessoa vem perguntando se você tem dinheiro, você fala que não, sendo que a sua carteira tá cheia de dinheiro. O que você está fazendo para mudar o mundo? O que vocês estão tentando mudar nesse mundo? Eu queria que todo mundo pudesse se amar. O que você está fazendo para acabar com o preconceito? Quais as coisas boas que você está fazendo? Eu queria um mundo cheio de amor. O que você está fazendo para mudar o mundo? Um mundo sem racismo. Eu já sei que a gente vivesse aqui na Terra igual lá no céu. Só tem coisa boa, sem coisa ruim. O que você está fazendo para mudar o mundo? Eu gostaria de mudar o mundo. Que os homens pararem de bater nas mulheres, porque eles ficam batendo às vezes. E eles ficam muito brigando assim. Seria se todos os personagens do bem existissem e ajudassem o planeta. Parar de raptar as crianças, que quando as crianças ficam na rua, os caras vão lá e pegam elas. Eu queria um mundo cheio de paz. O que você está fazendo para acabar com o preconceito? Eu queria um mundo cheio de paz. O que você está fazendo para mudar o mundo?
em um sonho. Meu Zeus e teu Zeus estavam descendo infalivelmente a centralização encravada nas tiranias incontidas dos náufragos adequados à ordem. Todos se amavam, meu Zeus e teu Zeus, em um só movimento, pois na verdade somos um movimento dentro do tempo. Todos nós somos assim. Minha casca, meu suco, nem o bagaço, mais profundos que a semente. Se você sente, somos um. Nós somos assim, tanto que queremos ser todos, muitos, que queremos ser um, absolutos, para sermos absurdos. Somos, sois, sou, um. Somos um.
Deus do céu, dona Terezinha da SHD, Sociedade Humana Despertar. Sumaré, super bem representado, hein? Que surpresa, hein? Thank you.